Estudos já mostraram que dentro de um ônibus ou até mesmo aqui num terminal, a chance de contaminação por Covid-19 é altíssima. Mas isso também acontece em locais de muito movimento por causa do comércio, como aqui em Campinas, na Avenida Anhanguera, região dos camelódromos. É nesses lugares onde geralmente acontece a aglomeração de pessoas que o coronavírus pode ser encontrado de diferentes formas. Aí os especialistas usam alguns termos difíceis pra gente, como cepas, variações, mutações e até linhagem. Confuso, né? Mas calma que eu vou te explicar. O coronavírus é conhecido pelos cientistas como SARS-CoV-2. Quando começa a se espalhar, pode sofrer modificações genéticas. A mutação é quando essa alteração genética acontece de forma aleatória e não quer dizer que o vírus vai ficar mais forte ou mais transmissível. Isso acontece com todo tipo de vírus. Quanto mais pessoas ele contamina, maior a chance dele sofrer mutação, porque ele vai ter que se adaptar a vários corpos, vamos dizer assim, de pessoas e proteções diferentes. Então, para se manter vivo, ele tem que se modificar. E é nessas modificações que podem surgir essas mutações, que são as modificações, que podem ser maléficas para o ser humano. A linhagem fica mais fácil de entender assim. A linhagem é como se fosse uma família, né? Eu tenho uma família que eu tenho primos de pais diferentes, né? Mas eles são, né, parentes, são parecidos, mas eles têm algumas diferenças entre si. A variante modifica o vírus de forma benéfica ou maléfica para o ser humano. No caso do coronavírus, essas três mutações mais recentes, né, que foram consideradas de importância, elas fizeram com que o vírus ele ficasse mais transmissível. Por quê? Uma parte do vírus, que é a parte que conecta na célula humana para ele poder se replicar, né, ele sofreu uma alteração. E aí, nossas células de defesa não têm mais dificuldade para reconhecer. Então, ele acaba penetrando com mais facilidade. Cepa é quando há uma diferença maior na forma como o vírus se manifesta em relação ao original. Mas esse termo geralmente é usado para bactérias. A superintendente em Vigilância em Saúde explica que 7 variações identificadas do vírus já circulam em Goiás, inclusive a de Manaus. A gente ainda não tem informações, estudos suficientes para falar, por exemplo, que a variante de Manaus ela é mais agressiva, que causa formas mais graves. Então, a gente está aguardando esses estudos, mas nós já temos certeza que ela é mais transmissível, porque as pessoas que se infectam com essa variante, né, com esse vírus modificado, vamos dizer assim, né, esse coronavírus modificado e modificado aqui no Brasil, ele tem uma chance de produzir uma carga viral mais alta do que outras variantes. Ou seja, quando ele entra no organismo da pessoa, ele se replica muito rápido. E a pessoa expele mais vírus. Por isso que ele é mais transmissível. E essa variante pode ser uma das causas desse aumento, né, que a gente tem de progressivo de casos e também de internações. Então, inclusive, o mundo inteiro está em alerta. Ainda não existem estudos que mostrem que uma pessoa contaminada com um tipo pode, ao mesmo tempo, ser contaminada por outro. Para a Covid, nada disso. A gente tem nada que afirme isso. E, pelo contrário, o que a gente tem visto de alguns estudos é que, mesmo as pessoas que sofreram infecção, você tem pessoas que não têm produção de anticorpo. Mesmo depois, recentemente, ela não produz anticorpo, ou seja, teoricamente ela não tem proteção nenhuma, podendo se infectar até pela mesma cepa novamente, não só por uma nova variante. Mas e as vacinas? Nos protegem de tudo isso? A gente ainda precisa de mais estudos. Saiu um estudo agora recente falando que a vacina de Oxford, ela tem sim proteção contra a variante de Manaus. A Coronavac tem uns estudos preliminares que falam que pode ser diminuída, né, a eficácia, mas mesmo assim não é contraindicado. A gente precisa usar, mesmo porque não é só essa cepa que está circulando. A gente tem outras aí circulando, outras variantes. Então é necessário vacinar até que você tenha outros estudos que vejam que comprovem a necessidade de uma vacina diferente. Hoje o que a gente tem é que deve ser usado sim.